meus queridos gabaritadores de matemática, fala meu povo, tudo bem com vocês? Que saudade que eu tava desse pessoal. O pessoal, passou semana passada aí estudando, dando aquela revisada em linguagens, em ciências humanas e cá estamos por um desafio agora que é a prova de matemática do Enem. Essa é a primeira de muitas lives que nós vamos ter durante essa semana. Para quem não me conhece, tá acompanhando aí pelo YouTube pela primeira vez. Eu sou o Pio, professor de matemática aqui, ó a ah, prova total é isso aí, galera. E eu queria dar um oi especial. Fala, galera, tô dando aquela olhada no chat. Vou estar com vocês essa semana. Bora lá, galera. Não desista, tenha tenha foco. Bora fazer uma semaninha assim, ó. Bacana para você revisar tópicos que vão ser importantes no dia da prova, tá? Tô contigo nessa batalha. Não abro mão, não. Vou até o final, hein? Ó, tô vendo aqui o pessoal. Tá falando, vem, Pio. É isso aí. Vem, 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 vem. Já começaram com o Zoom na minha cara? Já tô vendo. Fala galera, é empolgado mesmo que nós vamos, porque se não for empolgado você não enfrenta a prova de matemática. Eu estava acompanhando a, a, a live da Babi aqui e eu vi muitas falas de vocês, né, que vocês perguntam muito isso. Ah, mas para que, que eu vou usar isso na minha vida, né, para que, que eu vou usar essa parte da química ou essa parte da matemática eu vou sair em defesa agora, né, da aula que eu vou te dar que o Enem, ele cobra muita matemática básica e que de fato, né, você vai usar muita matemática básica na sua vida, né? Independente do curso que você for escolher. É claro, né? Vou citar um exemplo simples. Cheguei lá numa loja para fazer a compra Black Friday, tá todo mundo falando agora. Onde os descontos aparecem, por exemplo, em porcentagens, né, moçada? E aí você fica assim, caramba, mas será que tá valendo a pena? Aí você vai pegar o um preço um mês antes e ver, pô, Tirando a promoção da prova total, que assim é sensacional, né? Se assinar a prova total, mas, mas a maioria de vocês não vai precisar, isso eu tô tranquilo. Galera, de onde é que vocês são? Deixa eu dar aquele oi para todo o meu Brasil. Vai colocando aí no chat, tá? É, o pessoal tá falando P igual a I vezes U, fórmula de física, este é meu nome, isso mesmo. É dá like. O pessoal tá pedindo like pra mim, só se vocês gostarem da aula. Se não gostar, não precisa dar. Mas quem vai gabaritar matemática e vai mandar bem. Vai mandar, vai, vai, vai deixar o likezinho. Pessoal da Paraíba. Pessoal do Ceará, ô oh, Ceará, adorei conhecer o Ceará. Pessoal, Minas Gerais, Blumenau, Santa Catarina, Rio de Janeiro, porcentagem, pessoal, é uma cidade? Não, não é, né? São Paulo, Rio, Rio Grande do Norte, Mato Grosso, nossa, é o Brasil inteiro. É o Brasil inteiro, gabaritadores de matemática. Galera, chega de papo, vamos lá, vou acompanhar vocês nessa batalha. E a aula de hoje, primeiro eu queria começar falando, né? Prepare-se para ver matemática básica nesse momento. A gente optou por fazer uma revisão bem completona, né? Se você vê as lives que tem durante a semana, cara, tem uma live de interpretação com o Vavá que vai ser muito bacana também. E aí a gente vai nas minhas lives revisar mais é conteúdo mesmo, né? O que, é que você vai estar tá precisando lembrar para a prova, fórmulas para você não esquecer dependendo de uma live ou outra. Tem mais fórmulas aí para a gente lembrar para o Enem, né? E a matemática básica, quando a gente pensa aqui, né? Pô, qual é a frequência que matemática básica cai no Enem? Você que conhece um pouquinho da prova, sabe que matemática básica é o carro-chefe, né? Por quê? Porque a matemática se acaba mais aplicando na vida. E pela prova do Enem ser uma prova contextualizada, trazendo situações reais, fica muito mais fácil dele contextualizar. Então eu trouxe aqui, né? Ao longo da semana a gente vai desbloqueando os outros setores. Mas saiba que a nossa live de hoje é responsável por 40% da tua prova. Isso mesmo, você pega, a gente pegou os últimos anos do Enem aí, e aí se, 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 se você colocar na balança, pô, eu tô fazendo uma prova de 45 questões e 40% de, é de matemática básica, você tem aí por prova, por baixo, tá, 18 questões de matemática básica toda a prova, galera. Sem contar, né, questões que são de outras matérias, mas você usa a matemática básica no meio também, ok? Então eu trouxe aqui, o pessoal ainda tá falando aí que xadá no Ceará, ou oh, Prazer tá chegando aí tão longe, e eu coloquei, né, galera, só pra você se organizar, porque a matemática básica ela é muito ampla. Então, já vá na cabeça o que, que você vai encontrar no Enem domingo? Você já tá preparado? Você vai falar o seguinte: tá, eu vou encontrar razão, proporção, regra de três, que, cara, são temas assim que o Enem adora de paixão, então você vai encontrar muita regra de três. É, se um dia te falaram que o Enem é uma prova de regra de três, é verdade parcial, porque você sabe que regra de três é vida, né? Eu vi vocês na aula da Babi falando: Meu Deus, amo regra de três, sou apaixonado. Mas também tem muita muita teoria que não se encaixa em regra de três, né? Então você tem ali tópicos, por exemplo, cara, você vê que regra de três, razão e proporção é disparado, né? Nem se compara aí com as outras. Mas aí você tem: Isso aqui é número de questões que caíram nos últimos anos. Então nos últimos anos, ó, você teve 83 questões que envolvem porcentagem e juros. Né? Então, bastante também. Operações com números decimais, com números inteiros, 73 questões. Então, só mais ou menos para tu já esquematizar e saber o que de fato revisar. É claro que a gente vai revisar os, que, os conteúdos que mais caem. Né? Eu vim para cá preparado para isso. Beleza? Combinado? E nada melhor então, né, galera? é Que a gente comece essa nossa revisão por razão e proporção que é o conteúdo de longe que disparado mais cai. E assim, tem algumas questões que é mata fácil, mas tem outras que te deixam aí com problema e a gente vai revisar e vai ver. Primeiro, quando a gente olha lá na prova, né, e tem essa palavrinha, ah, eu, a razão é entre duas quantidades. Para que, que serve a razão entre duas quantidades? Razão significa divisão. E por que que a gente divide? Porque dividindo, galera, é a melhor maneira de se comparar duas coisas. Por exemplo, Pô, agora, quando eu fazia essa pergunta, quando eu comecei a dar aula, a primeira aula da minha vida eu dei com 16 anos, você acredita? Mas hoje já tá virando meio diferente. Se eu falasse assim, a razão da minha idade entre a minha idade e a sua. Eu tô pedindo para você dividir essas duas quantidades. Eu acho que é dar mais ou menos dois. Quando você divide e dá 2, quer dizer que a minha idade, ela tende a ser o dobro da sua. Exemplo... Por exemplo, na química, que você usa muito conhecimento de razão e proporção. Porque tu vais lá, vai fazer uma mistura. Vai fazer uma mistura de água com óleo. Cara, deixa eu ver se eu tô manjando. Deixa eu ver se, se eu tô lembrando o meu ensino médio. Essa mistura é homogênea ou heterogênea? Acho que é heterogênea, né? E ela é heterogênea porque o óleo é apolar e a água é polar, uma coisa assim, né? Oh, você acha que eu não assisti a aula da Babi? Para né, olha só, coloquei ali para vocês, mas quando a gente mistura essas duas coisas, a gente nem sempre vai misturar numa mesma quantidade. Isso é que a gente coloca proporções de cada uma dessas misturas, né? Então, olha só, quando eu coloquei aqui, esta frase aparece muito em prova: a razão entre o número de homens e de mulheres de uma sala de aula. A razão entre a quantidade de água e de óleo. Quando eu falo que a razão é de 5 para 7, quer dizer que eu estou dizendo que para cada 5 partezinhas, cinco dedinhos de água que eu coloco, eu completaria com 7 de óleo. Sempre mantendo essa ordem aqui. Lembra? Água para óleo, né, gente? Então é sempre numerador, denominador. O pessoal está perguntando a minha idade. Nossa, eu queria dizer que tem dois professores aqui da plataforma que foram meus professores, mas não vou contar quem. Vocês vão adivinhar aí no chat. Não vou contar, duvido vocês descobrirem. É a última pessoa que vocês vão chutar, é que foi o meu professor. Não vou falar, tá? Galera, agora volta aqui. Colocamos né, as quantidades proporcionais, e essa parte da matéria ela é um tanto quanto intuitiva. Né? Porque se você sabe que tem que montar uma divisão, a questão é o que que no dia da prova eu vou dividir? Porque o Enem ele não vai te dar o comando. Olha, você tem que dividir tais coisas. Não, ele não fala assim. Então a gente vai ter que descobrir. Opa, opa, opa! Apareceu coisa que não era para aparecer aqui, moçada. Ah, meu Deus! <laughs> Tava só fazendo as coisas, ninguém viu, ninguém viu, no spoilers. Olha só a questãozinha que apareceu. O pessoal tá tentando aí adivinhar quem foi meu professor. Final da live eu conto, tá? O presidente concentra na questão agora. Esquece essa, essa coisa aí. O presidente de uma empresa com o objetivo de renovar a sua frota de automóveis solicitou uma pesquisa medindo o consumo de combustível entre cinco modelos de carro que usam o mesmo tipo de combustível. O Resultado foi: gente, todo ano tem uma dessas só muda a história, mas ele dá cinco marcas. Sei lá, às vezes é cinco marcas de pão, às vezes são cinco automóveis, às vezes são cinco pessoas. Mas é para você comparar eles entre si. Então, olha, o carro 1 um, ele teve um deslocamento, ele conseguiu andar 195 quilômetros utilizando 20 litros de combustível. O carro 2 ele percorreu 96 quilômetros percorreu menos, mas em compensação, ele usou menos combustível também, né? E ele diz aí quantos quilômetros e quanto de combustível cada um usou. Consegue entender a logística? O que é que ele vai te perguntar? Para renovar a frota, com o um modelo, ó, com o um modelo mais econômico, é o que roda mais, né? O mais econômico. Em razão, em relação à razão do quilômetro rodado por litro, Devem ser comprados carros do modelo, então ele quer saber que modelinho tu vai querer comparar. Quem, quem já fez aí esse tipo de questão, já tá ligado que sempre tem uma dessas no Enem? Ano passado tinha uma do cara que ia de bicicleta ou ia de carro, né? E ele queria comparar essas duas distâncias. Então olha só, é, o pessoal tá perguntando por que, que eu tô dando aula no quadro chique, né? Já que eu falei que esse quadro era da Coreia, aliás, queria dizer que na plataforma, tá? A gente tá renovando várias aulas aí. Então, você que tem um colega aí, porque você vai passar, né? Tem um colega aí que vai fazer vestibular ano que vem, diz que tem matérias lá, tipo, vou dar spoiler, análise combinatória vai estar tá toda renovada, é nesse quadro lindo mesmo, hein? Então, vamos lá, volta para a questão. Em relação à razão do quilômetro rodado por litro, qual carro eu deveria comprar? Oh, o pessoal já está dizendo no chat que é BBB. B, B, tem gente falando que é a de a prova total, né? Então vamos tentar entender, gente. Essa questão eu coloquei aqui no quadro, que é aquela questão para você ganhar tempo, para você não ficar demorando tanto quanto o seu concorrente. Como a, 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 a gente está trabalhando com o um conceito de proporcionalidade, daria para eu montar uma regrinha de três? Claro que daria, eu poderia formar várias regras de três ali. Mas eu quero que você olhe e enxergue além dos números. Como assim enxergar além dos Você tem que ser ligeiro, ó. Tem carro aqui que você tem que eliminar já de cara. Vou te dizer por quê. Sabe um bom de você comparar? Gente, vou te dizer: analise o carro, vou dar uma dica: analise o carro 5 com o carro 3. Olha os números. O 5 com 3 acho que está bem fácil. Por quê? Olha os números. O carro 3, 145 km. O carro 5, 65 km. Sabe por que eu escolhi eles para começar? Por causa da quantidade de combustível. Daqui para cá, de 8 para 16, o que, que aconteceu com o tanque? Ele dobrou, não foi? Então olha só, eu dobrei a quantidade de combustível. Se os carros, eles tivessem a mesma eficiência, os quilômetros também ia manter a mesma proporcionalidade, que ali é uma proporção de dobrar. E eu quero ver, será que os quilômetros dobraram também? Quem é bom de continha? Gente, a conta mais fácil é você multiplicar por 2, né? Ó, 65 vezes 2, faz aí, 65 vezes 2 teria que dar 130. Então, se ele tivesse a mesma eficiência... Esse carro ele deveria ter andado 130, mas ele andou 145. Quer dizer que ele foi capaz de andar mais quilômetros ou menos quilômetros? Ele foi capaz de andar mais. O que, que você acha que é melhor para a empresa? Que o carro ande mais quilômetros ou menos? Que o carro ande mais, que ele renda mais. Então a proporção mais do que dobrou. Entre o 3 e o 5, o 3 ganha. O que, que tu faz no dia da prova? Olha, entre o 3 e o 5, o 3 ganhou. Já elimina o carro 5. Tá, o 5 já não é. Então, esse já foi de cara. Gente, é claro que você pode analisar qualquer par, mas tem os que são mais fáceis. Quer ver outro bom de você analisar? A gente eliminou o 5, né? Eu acho que o 2 e o 4 tão massa também. Não perca o seu ter montando a regra de 3, se os números estiverem numa proporção vezes 2, vezes 3, vezes 4, porque são coisas para matar de cara. Porque também, ó, 12 litros, 24 litros. Daqui pra cá. Eu dobrei. Se dobrou a quantidade de litros, deveria dobrar os quilômetros. Talvez aqui a continha seja um pouco mais enrolada. Mas olha só, gente. 96 vezes 2. Ai, estou com preguiça de fazer. Aproxima para 100. Mesmo que você aproxime para 100, 100 vezes 2 daria 200. Mesmo aproximando para cima, esse aqui ainda vai dar mais. Então quer dizer que entre o 2 e o 4. O 4 é mais rentável. Então você já elimina o carro 2 também. tá? Então o carro 2 a gente vai eliminar. Deu para entender? Porque ó, dobrou a quantidade de litros, mas esse mais do que dobrou os quilômetros que ele andou. Então tente achar números que são bacanas para você. Estamos em dúvida? O pessoal já marcou aí no gabarito? Ó, o pessoal está falando o que é para ele eliminar, né? Agora, olha só, qual que tá legal também para a gente comparar? Qual que vocês acham? Gente, agora os números eles estão meio encardidinhos. Mas o 3 e o 4 tem uma coisinha ainda para você ver. Ó, 16 litros e 24. Agora ficou ruim, né? Porque não dobrou, não triplicou. Mas quer saber? Quanto que aumentou daqui para cá? Gente, quanto que aumentou daqui para cá? Aumentou 8, que é a metade de 16. Então presta atenção. Eu estou tentando fazer a questão sem montar a regra de 3, tá? Depois eu mostro como é que ficaria essa aqui por regra de 3. Se ele aumentou metade desse cara, eu precisaria também aumentar metade disso aqui. Eu precisaria aumentar metade, que seria equivalente a multiplicar por 1,5. Então aumentou metade disso, vai ter que aumentar metade disso. Deixa eu ver se eu estou bom. Quanto é que é metade de 145? 145 dividido por 2. Vai dar 72,5. Então, ó, pra eu manter a eficiência, ele teria que andar 72,5 a mais. Deixa eu ver: 145 mais 72,5 daria 217,5. Daria 217,5. Pô, mas esse tá andando mais. Então, quem a gente eliminou entre o 3 e o 4? Elimina o carro 3. Agora você vai falar o seguinte. Piu, e por que, que você não monta as regras de três? Porque eu deixei para o último, que é o que tem que fazer conta mesmo, mostrar como é que seria o modelo da regra de três. Na verdade, tem até mais de um jeito de você montar, mas olha só. Vamos pegar um aí como padrão. Cara, será que é o carro um ou será que é o carro 4? Olha a nossa regra de três. Carro um, 195 quilômetros. 195 quilômetros. Ele foi em 20 litros de combustível, então aqui 20 litros. Olha a minha pergunta, quanto eu andaria, quanto eu andaria em quilômetros com aquele carro, se ele fosse capaz de usar 24 litros de combustível? Então é isso aqui. Eu sei que tem gente em casa dizendo, prof, mas eu não podia fazer com os quilômetros e chegar nos litros? Poderia também. Só que aí você tem que pensar, né? pô, será que é melhor eu gastar mais litros para andar aquela distância ou será que é melhor gastar menos litros? Então tem que fazer essa perguntinha depois, tá? Agora vamos resolver, ó. Pessoal aí que montou a regrinha de três, gente, se liga só. o Pessoal aí que demora para fazer essa conta, você sabe que regra de três permite pela montagem que a gente consiga simplificar. Então fica assim, ó. Vou multiplicar cruzado porque a regra de 3 aqui ela é diretamente proporcional, beleza? Então ficaria 20 vezes o x, 20 vezes o x igual a 24 vezes 195. Cara, sabe o que vocês poderiam fazer, gente? Olha só, tem uns cancelamentos aqui que eu acho que ficariam legais, né? Ó, o 20 com o 24, ambos dá para dividir por 4. Divide por 4 para mim. Aqui deu 5. E 24 dividido por 4 deu 6. Ok? Mas será que esse 5 eu não poderia simplificar ainda com alguma coisa? Gente, então olha aqui. Simplifiquei o 5 com 195. Deixa eu ver, quanto é que dá? 195 dividido por 5. Vou dar uma ideia, hein? 200 dividido por 5 não seria mais fácil? Cara, 200 dividido por 5 daria 40. Mas como é um múltiplo de 5 a menos vai dar 39. Então, aqui ficaria 39. Então, a única continha que tu precisas fazer realmente, 6 vezes 39. Quanto é que daria isso? X igual a 6 vezes 30, 180. 6 vezes 9, 54. Daria 234, é isso? Daria... Errei a conta? Não. 6 vezes 30, 180. 234, estou certo? Então... Esse carro, que eu peguei esse padrão, ele andaria 234 quilômetros com essa quantidade de litros. O outro, com essa quantidade de litros, só andou 225. Eu prefiro o carro que anda mais. Então, o carro 1 um ganhou, elimina o carro 4. Quem falou que a resposta era letra A, acertou, galera. Deu para entender, galera? Deu para entender? Olha só. Eu montei a regra de 3. Agora deixa eu te falar, tá? Pio, teria outro jeito? Teria outro jeito? Eu falei assim: não gostei da regra de três. Eu não sei se esse aluno existe. O aluno que não gosta de regra de três. Mas tem uma continha básica que a gente faz, que é descobrir a eficiência do seu carro, que é quantos quilômetros por litro ele faz. E aí, olha só, se eu quero descobrir quilômetros por litro, eu quero descobrir a eficiência do carro 1. Um. Eu vou pegar quantos quilômetros ele andou e eu vou dividir pela quantidade de litros. 195 dividido por 20, tá? Quando você fizer essas contas, eu acho, gente, se não fala aí besteira, que vai dar. Essa aqui é a parte. E por isso que eu não quis fazer a questão assim. que pode ser que as continhas dêem números meio chatos aqui. Números decimais. Às vezes dão até números dízimas periódicas. Então, por isso que talvez fazer a regra de três. Você não quer ganhar tempo no dia da prova? Então, por isso que eu falo que talvez fazer essa comparação para eliminar algumas alternativas seja talvez eficiente. Se você falar, ah, eu gosto de dividir para comparar. Beleza? Tranquilo também, você pode fazer. Beleza, galera? Fechou? Fechou, fechou, fechou? O pessoal está falando que tinha pe pensar de primeira isso aqui, né? Mas você está comparando a proporção entre eles. Uh, oxi, gente, apareceu outra questãozinha aqui pra gente fazer, tá? O pessoal tá falando, essa aqui é um pouco mais trabalhosa, então prepare o seu coraçãozinho, fortes emoções pela frente. Deixa eu ver do que é essa questão. Os tipos de prata normalmente são 975, 950 e 925. Essa classificação é feita de acordo. Com a pureza do material. Oxi, Babi, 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 cadê você, Babi? Gente, você acha que essa questão lá poderia vir numa prova de química, por exemplo? Eu tenho essa dúvida, sabia? Que é essa, foi o da prova de matemática. Mas eu não duvido que caísse numa prova de química isso aqui. Porque é só regra de três, tá? Então ele vai falar de pureza. Ele fala o seguinte, ele vai te explicar como é que é essa prata, tá? Babi, me ajuda aí, olha só. Por exemplo, a prata 975 é a substância constituída de 975 partes de prata para 25 partes de cobre, porque ele acaba misturando um pouquinho de cobre para fazer aquela liga metálica, ok? Vai lendo com atenção. E aí ele fala assim, né? Uh, já a prata 950, ela é menos pura. Porque ela é constituída de 950 partes de prata pura para 50 de cobre, sempre pegando num padrão de, de referência de mil gramas, tá, galera? Vocês <laughs> estão gritando aí, Babi, corre aqui, Babi, corre aqui mesmo. Aí ele fala assim: um ourives possui 10 gramas de prata, 925. Então, ó, ele já tem 10 gramas de prata, 925 e deseja obter 40 gramas de prata, 950. Ele quer mudar a pureza do material. E como que ele vai fazer isso? Nessas condições, quantos gramas de prata e cobre? Eles devem, ele deve fundir aquilo que ele já tem para obter aquela concentração. Sacou que essa questão é legal? O pessoal já está falando aí, gente, como vocês são pessimistas, hein? Vocês estão falando, meu Deus, já pula. Calma. Calma esse coraçãozinho, velho. Então, olha só, gente, olha só. Eu trouxe o que interessa, tá? Porque a primeira, ele explicou como é que era a pureza do material. Você tem que organizar. Pegou a questão do Enem, vá num cantinho e organize os dados, porque tem muita coisa. Então, olha só, primeira coisa que tu vai fazer. O que que ele já tem? Ele tem 10 gramas de prata, 925. Galera, olha só como o número foi bacana. Então, ele tem 10 gramas, só que o problema... É que isso aqui não é só prata é uma prata que está numa determinada concentração tá E aí o que que eu vou fazer eu vou olhar que esses 10 gramas ele vai ter alguma quantidade que é de prata e é isso que eu quero saber quanto disso aqui é de prata e quanto dessa liga dessa liga não né dessa liga que é de cobre Vocês já responderam gente ó a prata que ele tem é 925 só que 925 é se eu tô comparando em mil partes se eu comparar em 10 partes quanto que vai dar gente quanto que vai dar de prata 9,25 tá então ó seria 9,25 de prata e aí consequentemente se ele tinha 10 gramas ao todo o que falta que seria 0,75 para fechar os 10 tem que ser de cobre para quem tá falando, ai, não entendi como que ele chegou nesse... Gente, é bem tranquilo, olha só. Essa consistência de prata, ela não tem 925 gramas de prata a cada mil gramas da substância. Então a cada mil gramas da substância, isso é de prata. Quanto de prata eu vou ter, sendo que eu tô analisando só 10 gramas de um material? E aí, é fácil, ó, se você eliminou dois zeros daqui para baixo, eu teria que eliminar dois zeros, que seria caminhar duas casas a vírgula. Por isso que eu botei 9,25. Vocês conseguiram entender? Então, isso é o que o Ourives ele tem na mão. É o que ele tem agora. Agora, vamos ver o que, que ele quer? Gente, ele quer adicionar prata e cobre ali. Ele quer fundir prata e cobre para que no final ele obtenha, ó, foi só organizar, eu organizei, ah, eu tenho isso aqui, para que no final ele obtenha 40 gramas da substância, ele quer 40 gramas do negócio, só que ele não sabe quanto que é para ser de prata e quanto que é para ser de cobre. Só que tem uma observação, ele quer obter, ele quer obter é, 40 gramas de prata 950. Então eu vou botar aqui embaixo a informação, ó, a pureza desse material é 950. Cara, vocês acham que uma regra de três, uma só, resolveria todos os seus problemas? Só uma regra de três basta. E eu vou te explicar como, ó. Eu já sei a pureza. Quando eu falo 950, o que, que isso quer dizer? Eu estou relacionando a quantidade de prata com a quantidade total da minha substância. Lá vou eu. Se eu quero uma prata 950, é porque eu quero... 950 gramas de prata em um total de 1.000 gramas. Isso é o que eu quero obter, estou certo? Então, 950 em 1000 gramas. Agora o que, que eu coloco na minha regra de 3? Eu quero descobrir quantas pratas eu vou ter numa liga que vai ter 40 gramas. Vocês acharam difícil montar isso aqui? Gente, a minha liga tem 40 gramas esbanje os cancelamentos numa regra de três, galera. O ourives que lute, é isso aí. Ó, um zero daqui cancela com um zero daqui, você já pode simplificar de cara. E aí, gente, é uma regra de três diretamente proporcional. Eu sempre faço essa perguntinha. Quanto mais prata eu tiver, mais substância eu vou ter no total? Aham, uhum, né? E isso garante que a gente pode multiplicar cruzado direto. Então, olha só, ficaria... 100 vezes o X, 100 vezes o X, igual a 950 vezes 4, ok? Quanto é que vai dar essa continha? Deixa eu ver, 100 vezes X é igual, gente, quanto é que é 9, 95 vezes 4? Deixa eu ver, 95 vezes 2, é fácil, porque você só vai dobrar o 95, vai dar 190, aí você vai dobrar de novo? Porque multiplicar por 4 não é multiplicar por 2 e por 2 de novo? Amigo, 2 vezes 2 é 4. Então o que, que a gente faz? Multiplica. Para ganhar tempo. 190, 380 vai dar 3.800, é isso? Então, 3.800. Cancele os dois zerinhos. E aí o teu x deu 38. Gente, acabou a questão. Quando eu obter a minha liga final, ela vai ter. 38 gramas de prata. Ai, Pio, e aí tu vai fazer uma outra regra de três para descobrir o outro, né? Será que precisa? Se da minha liga de 40 gramas, 38 são de prata, quanto vão ser de cobre? O que falta? 2 gramas vão ser de cobre. E aí ele perguntou o quê? Quanto você iria fundir para obter lá no final? Gente, se eu tenho 0,75 de cobre... E eu quero chegar a 2, 0,75 para chegar a 2, eu diminuo do outro, ó, 2 menos 0,75 vai me dar igual a 1,25. Então, eu vou ter que adicionar 1,25 gramas de cobre. Volta, nas pergu... Volta na pergunta, nas respostas, olha lá. Eu vou ter que. Quanto que era? 1,25 de cobre. Gabarito, a única que tem 1,25 de cobre, letra B. Acabou a questão. E aí, depois, depois, depois de eu resolver, o pessoal conseguiu entender mais ou menos o raciocínio? Deu para pegar mais ou menos? Gente, não desista, não desista. É regra de três, assim ó, tem que ter uma, uma paciência para você organizar o problema. Para fazer a montagem, a transcrição dos dados, tá? Então montou a transcrição dos dados, aí tu pergunta, nossa... Qual regra de três é que é mais fácil montar, né? Porque alguma, alguma regra de três vai ficar mais fácil. Se você não pensou nessa, talvez uma outra resolveria a sua vida, desde que as coisas elas sejam proporcionais, tá? Então, só voltando aqui, ó, de novo. Eu tinha 10 gramas, cuja concentração era 925, só revisando. 9,25 de prata, o restante é de cobre. Eu quero obter 40 gramas do negócio... Com essa concentração, então eu usei a concentração para obter quanto de prata e de cobre eu tinha através dessa regra de três aqui. Vocês conseguiram entender? Tá, então é isso aí, galera. Tem que pensar. O Enem ele faz isso, tá? Você sai, sai lá da prova meio tonto até de tanta questão, de tanta regra de três às vezes que você fez, tá? Então tem que fazer isso aí, galerinha. Vamos lá, vamos tocar o barco que já são 19 horas. Tá, o pessoal está falando aí que conseguiram entender, beleza? E a gente vai falar de algo que tem a ver aí com razão e proporção, mas que trabalha com a parte de escalas e que também em toda a prova acaba caindo questões de escalas, né? Até mais de uma, você vai encontrar, às vezes, duas, três dentro da prova que vão trabalhar com isso aqui. Então vamos lembrar o que é uma escala? Gente, o cara quer fazer um mapa, o cara quer fazer um molde de um edifício que vai vender, ele não vai fazer esse tamanho real, não. Ele vai fazer uma miniatura para que você possa comparar e é claro que todas as medidas elas vão ter que se manter na mesma proporção, tá? Então a gente vai falar aqui de proporção. Para que que serve a escala mesmo? Para eu comparar uma medida com algo da vida real, ok? Agora olha só, você pegou lá no dia da prova e o cara falou assim, olha, eu construí uma maquete numa escala de um para 200? Ou um para 50, ou um para 100? Normalmente aparece assim, né? Até em geografia às vezes aparece. Eu vi que vocês ficaram bugados com a questão do sol ontem, né? Que vocês ficaram com raiva daquele sol, meu Deus, e a sombra? Todo ano o Enem tem que colocar uma questão de sol para te bugar a mente, né? Porque ano passado teve uma do pergolado, que era a sombra do pergolado, que também só mudou o seu motivo de ódio porque esse ano foi Brasília que você ficou com raiva, né? Eu sei como é que é. Agora, o que significa eu estar trabalhando nessa escala, 1 para 200? O que, que esse número ele quer dizer? Galera, isso aqui, o um numerador, é como se fosse uma divisão, tranquilo? A divisão, ela representa a dimensão no mapa, vamos lembrar? Comparada com a dimensão na vida real. Então, a dimensão no mapa comparada com a sua dimensão real. Isso quer dizer uma escala de 1 para 200? Que na vida real, a coisa ia ser 200 vezes maior do que está representado ali. Tá? Então é quantas vezes você acabou aumentando aquela quantidade. E uma dúvida que o pessoal sempre fica é em que unidade que essa escala está trabalhando. Será que é centímetros e quilômetros? Será que é centímetros para metros? Como é que é? Gente, se a questão não disser nada... Que às vezes ele diz, é uma escala de 1 um centímetro para 200 quilômetros. Às vezes acontece, mas normalmente ele só dá um número. Significa que essas grandezas, elas são comparadas na mesma unidade. Você usa a mesma unidade. Um centímetro no mapa vai perfazer 200 centímetros na vida real. Se eu medir um metro no mapa, essa coisa vai ser 200 metros na vida real. Então sempre você está comparando mesma unidade, sacou? Agora vamos lá, ó. Eu fiz uma questãozinha aqui para vocês. Eu estava inspirado, fui inventar uma nos moldes do que o Enem tem cobrado. E eu falei, vou fazer uma parecida até com uma que já caiu, que é assim, ó. Um pescador em alto mar fisgou um enorme peixe e gostaria de devolvê-lo ao mar. Claro, né? O cara pescou, tá lá no meio do mar, vai levar o peixe para casa para quê, né? Entretanto, ele não possuía nenhum instrumento para medi-lo, porque ele ficou impressionado com o tamanho do peixe. Sempre o Enem tem esses problemas, né? O cara nunca tem a ferramenta que precisa. É sempre isso. Eis que ele posicionou uma caneta ao lado do peixe, ele botou uma canetinha e tirou uma foto. E voltando da aventura, mandou revelar a foto. Com a foto em mãos, mediu o comprimento do peixe e da caneta na foto que ele tirou. Que ele estava com a foto na mão, ele foi lá, ah, qual é o tamanho que ficou na foto? E ele fala assim: sabendo que a caneta mede 18,9 centímetros, qual, qual é o tamanho do peixe na vida real? Qual era o comprimento real do peixe? Vocês entenderam? Porque assim, o peixe ele não pode levar para casa, né? Mas a caneta ele pôde. Então ele conseguiu medir a caneta em casa, tranquilamente, e o pessoal tá falando. Tem uma galera falando que parece a do pé grande. Realmente tem uma questão da, de uma pegada de um dinossauro que acharam do Enem. E aí ele pede para você comparar. Tá? É bem parecido. Ó, o pessoal já tá falando aí. Gente, olha eu, olha eu. Eu sei a dimensão dessas coisas no mapa. Eu sei. Ai, Pio, mas ele não me deu a escala. Realmente, ele não deu a escala. Mas ele te mostrou dados que você conseguiria calcular. Quer ver? Tem gente, mais uma vez, o que, que eu vou usar para resolver essa questão? Do vídeo, vocês acertarem? É matemática básica. Ah, uma regra de três, né? Gente, regra de três é perfeito para ela. Lá vou eu, hein? Ó o pessoal da regra de três. A sua regra de três irá comparar dimensões num mapa, num desenho, com a sua vida real. Eu vou começar pela caneta, que é o que eu tenho mais dados. Gente, a caneta no desenho ela tinha 2,1 centímetros, certo? Esses 2,1 centímetros equivalem na vida real a, a quanto? 18,9. Coloquei ali. Pô, mas eu queria saber o peixe. Eu não sei o peixe na vida real, mas no meu mapa eu sei. Ele tinha 7,2. Então, um cara que tem 7,2 centímetros no mapa vai ter quanto na, na vida real? Porque se eu mantenho a mesma escala, eu vou manter a proporção entre aqueles desenhos. Faz sentido a regrinha de 3? Essa tá mais fofinha, né? Essa tá mais tranquila. Vai dizer que você não gostou dessa questão? Gente, agora é só resolver, tá? Lá vou eu. Eu vou multiplicar cruzado. Nota, 2,1 vezes x vai dar igual a 7,2 vezes 18,9. Aqui vem a parte, talvez, um pouco chata da questão. Que você tem que fazer 7,2 vezes 18,9. Mas como eu já trouxe o resultado, vou dizer para vocês, tá? Esse vezes esse vai dar 136,08. Depois vocês revisam aí as continhas, tá, galera? ninguém O objetivo aqui não é perder muito tempo fazendo em conta, não. Divido por 2,1, porque se o 2,1 tá multiplicando o X, a gente vai dividir os dois lados. E 136 dividido por 2,1, o teu X vai dar 64,8. Então o tamanho do peixe na vida real era de 64,8... É centímetros é, na tabela. O pessoal tá rindo com a caneta de tudo. Gente, quando eu criei essa questão, eu não sei se eu viajei na maionese, tá? Mas eu botei uma caneta, não tem 20 centímetros? Nossa! Eu tô meio defasado, então, no, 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 na, na minha noção de quantidade. Deixa eu te falar uma coisa sobre essa questão, tá? Eu tenho outra dica para você. Será que vocês deixam fazer de outro jeito? Hum, será que o pessoal deixa? Olha só! Para quem tá falando aí, ah, eu pensei mais rápido. Gente, vou dar uma dica top para vocês. O que que eu posso comparar que eu conheço tanto na foto quanto na vida real? A caneta. Na foto 2,1, na vida real 18,9. O que que é a escala? A escala é quantas vezes a minha ampliação ela aconteceu. E aí eu, Gente, eu pergunto para vocês, para 2,1 Virar uma coisa que na vida real é 18,9. Porque às vezes a escala é um número bacana, tá? Por que, que eu multiplico 2,1 para dar 18,9? Vou dar uma dica, hein? 2 vezes quem que dá 18? Cara, 2 vezes 9 dá 18, hein? 2 vezes 9 dá 18, hein? 2,1 vezes 9, gente, 2 vezes 9 é 18. 0,1 vezes 9 dá 0,9. Dá certinho aquilo lá. Eu multipliquei, o meu fator de multiplicação foi 9. O que, que quer dizer que eu multipliquei por 9? Que a escala que eu estou utilizando nesse problema é uma escala de 1 para 9. E o que, que significa uma escala de 1 para 9? Que na vida real as coisas vão ter nove vezes o tamanho do que elas tinham no mapa. E olha que top essa resolução. Se você sacou que tem uma constante de aumento ali, que tudo vai ser multiplicado por 9, olha o tamanho do peixe, 7,2 vezes 9, só isso. 7, 7,2 vezes 9, gente, 7 vezes 9, 63, 0,2 vezes 9, 0,2 vezes 9 dá 1,8, então vai adicionar 1,8, vai dar 64,8, acabou a questãozinha. Vocês gostaram desse toque? Gente, às vezes esse toque aqui é tu faz tu ganhar tempo. Vocês que terminam aí a prova no limite, né? Pô, o cara termina lá já no finalzão da prova e tal. Muitas vezes o ENEM escolhe um número bacana para você utilizar como escala, tá? Então, às vezes a escala é de 1 para 9, 1 para 20, 1 para 50. Ele dificilmente usa números ruins para determinar uma escala, OK? Tá todo mundo comigo? Todo mundo conseguiu entender essa questãozinha? OK? Gente, lembrando, né, nós estamos na metade da aula, um pouco mais do que a metade, né? Assim, é o que cai, gente. Não adianta inventar moda. Cai uma questãozinha de escala, de razão e proporção, mas matemática básica é isso aí. Ó, oh, um abraço especial para meu amigo Gustavo que tá aí, tal, tá? pessoal aí acompanhando, Gustavo apareceu na live, logo mais acho que tem live de biologia com ele também. E vamos caminhar, gente. Vamos caminhar que questãozinha resolvida a gente deixa para Traz. Coloquei aqui aqui para a gente revisar também. Olha que legalzinho. Você lembra disso? Aquela tabelinha de conversões de unidades. Gente, aqui estão todas as unidades que o Enem Deve cobrar de você na prova, que são as unidades do Sistema Internacional, lembra? Unidade padrão do Sistema inter Internacional é medir uma medida de distância linear em metros. Então, ele normalmente vai trazer em metros, mas ele pode trazer outras unidades: DM, que é o decímetro, CM, que é o centímetro. Será que o pessoal lembra da ordem disso aqui? Gente, para lembrar da ordem, tem alguma Camila aí na live? Tem alguma Camila? É só lembrar o macete da Camila. Gente, quando você vai lá, curtir aquela night, uhul, você vai dançar. Vestibulando, não sabe o que é isso, mas quando você passar, que você vai poder aproveitar a sua vida social novamente, né? Até porque a gente estava numa pandemia, você tá estudando para o vestibular, então ninguém saiu o ano todo, eu sei disso. E aí você foi lá para a noite daquela dançada, né? Turugudum, tchá-tchá, turugudum, tchá-tchá, vocês dançam assim, né? Turugudum tchá tchá, turugudum tchá tchá, turugudum tchá tchá, turugudum tchá tchá, o pessoal dançando, turugudum tchá tchá, turugudum tchá tchá, é a dança da aprovação do Enem, é isso aí galera. E quando você volta da balada, nada melhor para te salvar do que aquele miojão, né? Você chega com fome, então olha só a manha. Camila, Camila, por isso que eu perguntei da Camila. Camila hoje dançou muito, depois comeu miojo. <laughs> Você não erra mais. Voltou da balada, Miojão Salvador, né? Então, Camila hoje dançou muito, depois comeu Miojo. O pessoal tá rindo de mim que vocês não dançam assim na balada, não, né? <laughs> é, é isso aí, galera. Agora, presta atenção no seguinte: toda vez que eu me mover. Para lá, na minha conversão de unidade, eu tenho que multiplicar o número por 10. Por que, que a gente multiplica por 10 mesmo? Porque eu tô transformando numa unidade menor, numa unidade que vem depois. Então, eu vou dar um exemplo de unidade que a gente usa mais: metro e centímetro, que é bem na vida real, né? Gente, um dia na sua vida você atingiu a altura de um metro, não foi? Hoje você tem muito mais. Talvez eu e o Joãozinho um pouquinho mais só, né? Mas um dia você teve um metro. Quando eu transformo para centímetro, um metro não vão se transformar em vários centímetros, porque como a unidade é menor, a quantidade para medir aquilo vai ser maior. Então, ó, toda vez que eu fui para a direita uma casa, eu multiplico por 10. Toda vez que eu volto, eu divido por 10, que é a operação inversa. Ok? Aqui o pessoal está perguntando a minha altura. Gente, quando a gente tem um tantos nove, a gente aproxima para cima, né? O pessoal aí baixinho me entende, tá? Agora vamos lá, vamos lá, não vou contar. Já contei minha idade aqui, muito pessoal isso aí, hein? Gente, olha só. Eu tenho uma pegadinha que sempre cai na prova. E essa aqui derruba muito o vestibulando. Então eu já queria te alertar, se acontecer ela no domingo, para você já estar tá ligado que ela aconteceu. Você vai fazer uma estrelinha na questão se ele trabalhar, se a tua questão de escalas ou de conversão de unidades, trabalhar com área ou com volume, tá? Se mexer com área ou volume, você já tem que ficar com o pé atrás, já tem que ficar ligado. Bota uma estrelinha para não esquecer e eu vou te contar porquê, tá? Olha só, eu tenho uma pergunta. Eu peguei até uma unidade mais acostumada. Um metro cúbico, foca na aula de novo, vocês estão tentando adivinhar a minha altura é para focar na aula, hein? Um metro cúbico, que é uma unidade de volume, equivale a quantos centímetros cúbicos? Será que vocês sabem? E aí, o que vocês acham? Um metro cúbico, será que são quantos centímetros cúbicos? Bom, deixa eu ver. Deixa eu voltar aqui, gente. O metro na minha tabelinha, ele está aqui. O centímetro, ele está aqui. Se eu for daqui para cá, eu vou multiplicar por 10 e depois eu vou multiplicar por 10 novamente. Ou seja, 10 vezes 10 está até na cara, né? Um metro são quantos centímetros? 100. Um metro são 100 centímetros, verdade? Mas será que se um metro são 100 centímetros, será que um metro cúbico também vão ser 100 centímetros cúbicos? Isso não é verdade. Por quê? Porque aqui é unidade de volume. E a coisa funciona um pouco diferente. Eu vou só mostrar uma explicação para você ficar ligado, que é o seguinte. O que, que é um metro cúbico? Gente, imagine. Cúbico vem da palavra cubo mesmo. Uma caixa cúbica que tem um metro por um metro por um metro. Um metro cúbico. Então eu coloquei ali. Se eu fosse dividir esses caras em centímetros, quer ver o que, que ia rolar? Olha para mim. Essa partezinha aqui de baixo, que é um metro, eu vou ter que dividir ela em 100 partes. Porque um metro vai me gerar 100 centímetros. Então ó, eu vou dividir ela. Eu conseguiria obter 100 cubinhos aqui. Só nessa parte de baixo. Só que eu também vou ter que cortar a caixa toda de baixo para cima. E se um metro vão virar 100 centímetros, eu vou criar mais 100 cubinhos aqui. E na profundidade é a mesma coisa. Então, quantos centímetros cúbicos? Quantos cubos de um centímetro eu vou obter no final? 100 vezes 100 vezes 100. Essa é a conta. Mas se tu quiseres um jeito mais fácil ainda, né? Se for mais fácil, pessoas pessoas já tá respondendo aí no chat, né? Se tu quiseres um jeito mais fácil, você faz o seguinte. Isso aqui é uma unidade linear. Eu quero uma unidade cúbica. Então o que que tu faz? Eleva aquela relação ali ao cubo. E quando eu falo elevar o cubo, galera, elevar só uma parte, todo mundo. Eleve todo mundo ao cubo ali para você ver. Olha só, 110 na 2, né? Se eu elevar os dois lados ao cubo, vai criando coisas comigo, hein? Se eu fiz de um lado, eu compenso no outro. Quanto é, vocês vão respondendo, 1 um ao cubo, 1. Metro ao cubo, metro cúbico. Então, um metro cúbico. E aqui, gente, tem que fazer uma propriedade de potência. Quando a gente faz potência de potência, lembra? Eleva e eleva de novo. Eu mantenho a base e multiplica os expoentes então daria 10 na 6 centímetros cúbicos que era o que o pessoal estava falando 10 na 6 significa um milhão então um metro cúbico equivale a um milhão de centímetros cúbicos inclusive tá às vezes isso vem disfarçado ó não confunda que às vezes o pessoal volta na tabelinha e fala assim né pessoal mas por exemplo nessa tabelinha onde é que está ml por exemplo Aonde é que está mL que eu não achei? Eu achei mm, mas não achei mL. Gente, mL significa mililitro, não significa milímetro cúbico. E você, a gente vê que mL, essa vocês usam na química bastante, né? mL é a mesma coisa que centímetro cúbico. Então você tem que saber também sinônimos dessas unidades. mL significa centímetro cúbico. Quanto que é um litro? Litro equivale ao quê? Litro, galera, é a mesma coisa que decímetro cúbico. Então, na tabelinha, o litro estaria aqui, ó, em decímetro cúbico. Tá? Então, a gente sempre tem que pensar se é unidade de área, tá? Ou unidade de volume, tá, galera? Agora, relaxa o teu coraçãozinho que eu vou mostrar uma questão que caiu no ano passado na prova do Enem. Essa aqui talvez você conheça porque é da prova do ano passado, né, moçada? E a gente vai fazer aqui pra entender. Olha só. A caixa d'água de um edifício. Terá a forma de um paralelepípedo retângulo com volume de 28.080 litros. Então, isso é o volume da caixa d'água, beleza? Em uma maquete que representa o edifício, a caixa d'água tem dimensões 2 por 3,51 por 4. Dado que o oh, nem te deu uma forcinha. Para quem tinha esquecido, ele falou que decímetro cúbico é a mesma coisa que litro. Então, ó, dado que litro é a mesma coisa que decímetro cúbico, qual foi a escala utilizada pelo arquiteto? Gente, aqui nós temos alguns problemas, tá? Presta atenção. O pessoal está falando aí que errou, né? Essa questão e a gente vai ter que caprichar aqui, ó. Presta atenção. Eu não tenho o volume da caixa d'água. Então, o ideal seria que você calculasse. O volume que ela também teria naquele mapinha. Quando você fez a maquete, qual o volume que a caixa d'água vai ter na maquete? Então olha só, como a gente tem um paralelepípedo, né? Como é que eu faço para calcular o volume de um paralelepípedo? Eu multiplico as dimensões. No caso, quais são as dimensões? 2 vezes 3,51. Tá? Então eu vou aproveitar as dimensões que ele me deu e achar o volume dessa maquete, vezes 4 ok posso pedir para vocês fazerem essas continhas pode ser gente multiplicando 2 por 351 vezes 4 eu vou obter que o volume ele vai dar igual a 28,08 posso te chamar a atenção para uma coisa esse é o volume da onde da maquete Coloque aqui ó o volume da maquete é 28,08 você não achou coincidência demais esses números eu achei. O Enem só deu essa coincidência para te ajudar. Agora, olha só, presta atenção. O pessoal está falando que é 28,08, tá? Agora, eu quero saber a unidade, porque nós temos um problema de unidade aqui, gente. Tudo não tava em centímetro. Se eu pegar uma coisa que tá centímetro vezes centímetro vezes centímetro, vai dar o que? Centímetro cúbico, porque é a unidade de volume. Então, ó, o volume da minha maquete Vai ter 28,08 centímetros cúbicos. Deu para entender mais ou menos a ideia? Agora, eu vou dizer, tá? Eu, eu não sei se eu contei para vocês, mas ano passado eu fiz essa prova do Enem. Eu fiz a prova de, de. O segundo dia do Enem eu fui lá fazer a prova, né? E eu vou falar que essa questão, eu corri um grande risco de errar na prova. Sabe por quê? Eu me envolvi com ela, comecei a fazer as contas. E eu esqueci que eu estava procurando uma coisa. Eu vou fazer a conta que você deve fazer, que é o seguinte. Como que eu acho a escala utilizada? Eu divido a dimensão no mapa pela dimensão real para comparar as duas. Olha só. A dimensão no mapa até tá aqui. Eu vou pegar 28,08 e eu vou dividir pela dimensão real que é 28.000 e 80. Gente, você já está vendo que essas continhas aqui, elas vão ser massa, né? O que, que eu sugiro? Que você coloque as unidades também. Quais são as unidades? Bom, esse cara estava em centímetro cúbico e esse cara estava em litro, que é decímetro cúbico. Sala, elas estão na mesma unidade? Não, elas não estão. Então você, antes de montar a escala, vai ter que melhorar. Ou você passa tudo para litro, ou você passa tudo para centímetro cúbico. Olha só. Eu acho que aqui é mais jogo passar tudo para centímetro cúbico, sabia? Porque olha só, vai ficar 28,08 centímetro cúbico, e embaixo, galera, de litro para centímetro cúbico é uma, é uma transformação que a gente até faz bastante, né? Porque olha só, de decímetro, volta na tabelinha, Camila hoje dançou muito, depois comeu. Mi hoje está uma do lado da outra. De decímetro para centímetro, tu multiplicaria por 10. Só por 10. Mas como é volume, não é só por 10. É por 10 ao cubo. Porque é volume. Tudo é ao cubo em volume. Então, o que, que eu vou ter que fazer? Aqui embaixo vai ficar 28.080. E como eu vou multiplicar por, é, por 10 ao cubo, eu vou acrescentar três zeros aqui no final. E aí sim... Esse volume agora está em centímetros cúbicos, que é o ideal se você quer montar uma escala que você cancele as unidades. Até para a escala não ficar com a unidade aparecendo ali, ok? Agora eu vou te dar uma dica, hein? Olha que dica top! Hype, eu achei tão difícil para dividir esse com esse. Quem achou difícil? Tá pensando na vírgula, né? Será que para esse número ele ficar não mais com vírgula? Eu não poderia caminhar com a vírgula. Ou para a esquerda ou para a direita. O que você tiver a fim de fazer, tá? Só tem um lance. Tudo que tu fizeres em cima, tu vai ter que compensar embaixo da fração. Gente, para esse número ele não ficar mais decimal, a vírgula ela tem que ir para a esquerda ou para a direita? Ela vai ter que ir para a direita. Eu vou ter que caminhá-la quantas unidades? Eu vou ter que caminhá-la duas, porque vai ficar 2,8, 0,8. E aí a vírgula ficaria após isso. Ou seja, se a vírgula ficou depois, 2.808, tá bacana. Dividido a parte de baixo ficaria 2,8080. Presta atenção: 000. Mas lembra que você caminhou a vírgula duas casas aqui? Eu vou ter que caminhar a vírgula, duas casas aqui também. E com isso, eu vou acrescentar mais dois zeros, porque só tinha zero depois disso aqui. Então, a minha escala ficou isso. E aí, ó. Ficou maravilhoso para você cancelar. Ficou isso aqui, ó. Tchau, 2808. Tchau, 2808. Cuidado, hein? Em cima ficou 1. Um, ou seja, qual foi a minha escala? Foi de 1 um para. Quanto que deu embaixo, gente? Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zeros. Cara, 6 zeros vai ficar 1 um milhão. 1 um milhão. E aí eu vou te dizer. Sabe por que, que eu corri um grande risco? De essa questão na prova, que se tivesse um para um milhão, eu me envolvi tanto com os cálculos que eu teria esquecido. Aí, professor, mas ele não botou um, um para um milhão, né? Que bom! Porque senão um monte de gente ia marcar. Qual é o problema? O problema, galera, é que essa questão ela envolve uma transformação de unidade de volume. Você não comparou medidas uma escala? Sempre compara medidas lineares, centímetro para centímetro metro para metro e não centímetro cúbico com centímetro cúbico aí que está o problema então o que, que eu tenho que fazer presta atenção eu tinha que fazer um gapzinho aqui no final ó é só terminar a questão Qual é a escala que eu achei foi de 1 para 10 elevado na quantos zerinhos tinha lá 6, não é então a escala de volume foi essa aqui mas a escala de volume ela é uma escala cúbica. Porque volume está elevado ao cubo. Eu pergunto, esse número aqui, ele é quem ao cubo? Gente, teria que ser 1, porque 1 ao cubo dá 1. Um. E conta comigo, para dar 10 na 6, que número que você eleva ao cubo e dá 10 na 6? Tem que ser 10, porque a base é 10, elevado a alguém. Você não vai multiplicar os expoentes? Então aqui seria 10 na 2. Qual seria a escala em centímetros utilizada? 1 um para 10 na 2. 1 um para 10 na 2 significa de 1 um para 100 o nosso gabarito final marcaria letra B. Será que vocês conseguiram entender? É, gente, essa questão eu vou, vou contar, tá? Eu fiz porque ela é muito difícil e eu tô falando a real. Ano passado, quando eu fiz a prova de matemática, né? É, essa questão foi a que eu olhei assim, cara, se ele botasse 1 um para 1 um milhão, eu saberia como fazer, mas eu esqueci no meio da questão. Então, por isso que eu falo, pegou uma questão que está lá. Trabalhando com área, trabalhando com volume, já anota que vai ter essa pegadinha de sempre estar tá elevando ao quadrado, no caso que vai ser área, ou estar tá elevando ao cubo, no cara que é volume. tá? Então, é uma questão, eu considero uma questão de nível difícil para o padrão Enem, tá, galera? Então, é, para quem ainda não entendeu o 10 na 2, gente, isso aqui é propriedade de potenciação, propriedade de potência. Quando você eleva essas continhas assim, né? Ah, eu quero fazer 2 na 3 elevado na quinta. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que manter a base e multiplicar os expoentes. 3 vezes 5 vai dar 2 elevado na 15. Então a gente sempre multiplica os expoentes. Então por isso que eu falei 2, tá? Qual é o número que eu vou multiplicar por 3 e que vai me dar o 10 na 6? Por isso que eu pensei em 10 na 2 ali embaixo. Ok? Então é, o pessoal está falando aí é difícil. O pessoal está perguntando a minha nota, ó. A, a galera tá, tá, da, da, das linguagens. Se sabe que tem um monte de coisa que é interpretativa, que às vezes o pessoal nem entra no conselho. Mas na matemática é preto no branco, cara. A resposta é aquela como é exatas, né? Você chega na resposta. E assim, ano passado eu consegui fazer todas, né? Mas se o cara tivesse colocado um para um milhão eu teria marcado nessa. Por falta de atenção na pressa de já outra não tenho vergonha, não. Porque o Enem é uma prova que você faz com pressa de ir para próxima. Então eu já fui lá, resolvi, achei a escala, pau um para um milhão. Aí eu olhei, não tinha. Qual foi a minha estratégia? Botei o asterisco na questão e falei: Volto depois se der tempo. No final deu tempo de voltar e eu me liguei. Que o que faltou foi eu perceber que era uma unidade de volume, galera. Tá? Então é isso aí. Fechou? Gente, ó, o pessoal está pedindo para dar aquele printzão bacana. Estamos nos encaminhando para os finalmente da nossa aula e eu separei para finalizar, ó. Nada melhor do que porcentagem, que também é assunto aí de enem. Vamos lembrar o que, que é uma porcentagem, gente. Lembra que esse símbolo que apareceu aí para você, ele representa uma divisão por 100% 70% significa isso, significa 70 sobre 100. O que, que eu quero que você pense nas três maneiras de representar uma porcentagem: 70%, ou você coloca numa forma fracionária, 70 sobre 100, ou até, né, galera, dá para dividir um pelo outro: 70 dividido por 100 vai dar 0,7. Então você pode também representar uma porcentagem. Num formato decimal, de um número decimal. Oh, mas de que que eu tenho para fazer para todo mundo? Quando eu tenho um número e porcentagem e eu quero transformar para decimal, a gente não divide por 100? É isso que a gente faz, né? E se eu quiser voltar, é só fazer o contrário. A gente vai multiplicar por 100. Então, quando você chega num índice e você fala, ah, mas eu queria em um porcentagem, multiplica por 100, você vai ter o seu resultado em porcentagem ok galera agora vamos lá como que eu enfrento uma questão de regra de três lá vou eu monte uma regra de três isso é o que os livros trazem né porque a coisa é muito mais interpretativa é saber o que, que é o seu valor de referência é saber sobre o que que a porcentagem vai abrir vai agir então eu coloquei aqui ó monte uma regra de três com o valor que seria o seu 100% ok normalmente regra de três resolve toda a situação cuidado sobre o que, que a porcentagem tem tá sentido esse é o grande erro você não interpretar na questão sobre qual valor aquela porcentagem foi calculada ok agora vamos lá próximo olha só questões de porcentagem também são muito comuns trabalharem com aumento e desconto ou seja cuidado aqui gente tem uma diquinha para vocês bem top tá quando a gente vai aumentar o preço de um produto a gente não pega o valor de referência sendo 100%. Então olha para mim. O valor final, ele vai ser o 100% que já tinha mais o que ele aumentou. Então, como ele é o 100% que a gente já tinha mais o que aumentou, a gente usa essa técnica, que é a técnica dos índices, porque ó, 100%, cara, 100% é 1. Mais o que esse cara aumentou? Por exemplo, quando uma questão fala que você deu um aumento de 25%, gente, Cheguei lá na loja, tá? A, lo a vendedora falou assim: hum, não fui muito com a sua cara. Você parece professor de matemática. Vou dar logo um aumento de 25%. O que nem sempre acontece aqui numa prova, todo mês o Jubi chega pro Grego e fala: Grego, vou aumentar o teu salário em 25%? Olha o pessoal baixando o hashtag aumento pro grego aí. O que, que a vendedora na loja faz? Ela vai lá na calculadora dela e bota assim, ó. Mais 25%. A calculadora faz. No dia da prova você não tem calculadora. Então você tem que saber qual é o número, qual é o índice que representa aquele aumento. Gente, quando eu aumento 25%, significa que eu multipliquei por quanto? Por 0,25? Sim ou não? Não, eu multipliquei por 1,25. Por que desse 1,25? Esse 1 representa o 100% que já tinha mais os 25% que aumentou, tá? Agora cuidado, ó. Se é para eu calcular só quanto é 25% de algo, olha a diferença. Eu quero calcular quanto é 25% de algo. Eu multiplico por 0,25. Eu quero aumentar o preço em 25%. Eu multiplico por 1,25. Pegou? Vou mudar. Quero aumentar 40%. Por que que tu vai multiplicar? Por 0,4? Não, não, não. Você vai multiplicar por 1,4. Porque o 100% continua ali, meu amigo. Então é sempre um mais a taxa de aumento. O pessoal não está falando aumento do grego, está falando aumento para o pior. Obrigado, obrigado. É isso aí, equipe, a prova total. Gente, se a questão for de desconto, só vai mudar que não é um mais. Que é um menos aquela taxa de desconto. Então olha só. Como que eu represento. Um desconto de 25%, se eu não tenho a minha calculadora para botar menos 25%, menos 25%, como é que eu faço? Eu multiplico por quem? Por 0,25? Não, esse 0,25 é só o que diminuiu. Eu vou multiplicar por 0,75, tá? Então eu vou multiplicar, porque, ó, lembra, o seu valor cheio é 100%, certo? Se eu dou um desconto de 25%, qual vai ser o preço final? Quanto que eu vou pagar pelo produto? Se você teve 25% de desconto, 75% é o que você pagou. Então por isso que é o 0,75. Deu para pegar? Para terminar nossa aula, vou fazer só duas questões bem rápidas, bem rápidas. Sei que o meu tempo está estourado, mas olha só. Um comerciante ao vender um produto por R$ 7.800, Obtém um lucro de 30% gente, muita atenção aqui, hein? 30% sobre o preço que pagou por ele. Lê de novo: 30% sobre o preço que pagou por ele. Qual é o preço pago pelo comerciante para esse produto? Primeiro eu vou te mostrar como você não fazer. Olha só: tem gente que já quer agoniado montar a regra de três. Pode, pode. Mas cuidado. Ah, calma aí. 7.800 é o valor total, né? 7.800 é o que seria os meus 100%. Gente, eu sempre gosto de fazer o raciocínio errado primeiro, para você não cometer no dia da prova. Eu quero descobrir quanto que vai ser 30%. E eu sei que tem gente aí do outro lado pensando: "Ué, mas não tá certo isso não?" Não tá certo, gente. Você sabe por que não está certo? Lembra que eu te falei? Cuidado sobre o que a tua porcentagem incide? É 30% sobre o preço que eu paguei. Os 7.800 não é o preço que eu paguei, é o preço que eu vendi o um negócio. Então eu não posso pensar que eu estou calculando sobre ele. Eu não posso pensar que eu estou calculando sobre os 7.800. Ele não é o meu valor de referência. Aí você fala assim, nossa, mas o que, que vai acontecer? Gente, olha só, eu vou só fazer um esqueminha. Eu sei qual é o preço que custou o produto? Não sei. Então, esse X é o preço que custou o produto. Ele é sobre o qual a porcentagem vai agir. Então, ele tem que ser os meus 100%. Então, ele é 100%. Certo? Aí você deu um aumento em cima desse cara. E com esse aumento. O preço passou a ser de 7.800. Agora, presta atenção naquilo que eu te falei. O 100% não era o inicial? Se você tem 100% no início e aumenta 30%, quanto que tu chegou no fim? 100% mais 30% vai dar 130%. Então, esse 7.800, ele seria o 130%. Ele não é o 100%, entendeu? Isso é uma grande pegadinha que acontece no dia da prova. Agora, galera, é só montar a regra de três, que é o seguinte, ó. Monta aqui, ó. É, X é a quantidade inicial, que seria o 100%, seria o valor padronizado. É, mil e... Mil não, 7.800 equivale aos nossos 130 trinta. Essa é a regra de 3 que você deveria montar, ok? Gente, aproveita aqui, ó, já simplifica um zero daqui com um zero daqui. Se eu resolver as continhas, vai ficar 13 vezes o X igual a 7.800 vezes 10. Ó, vou dar uma diquinha, hein? O 78, você sabia que é um número divisível por 13? Divide 78 por 13 aí pra mim. Gente, 78 dividido por 13 dá 6, então, quanto que é o meu X? 600 vezes 10, ou seja, o meu X vai dar 6 mil, valor de 6 mil é o preço que eu paguei, ok? Para eu ir embora, você acha que aquele negócio do aumento e do desconto funciona? Cara, eu consigo resolver a questão sem regra de 3. Quer ver que top? Olha só. Gente, qual era o preço antes? O preço que eu comprei? Não sei, não sei. Vou ter que chamar de X. Então, eu chamei o preço de antes de X. Esse preço, em cima dele eu não vou aumentar 30%? Fala aí, o pessoal que manja bem de índice. Quando eu aumento algo 30%, é porque eu multipliquei por que número? Lembra que a gente treinou isso? Eu multipliquei por 1,3. Um aumento de 30% significa que você multiplicou por 1,3. E depois que esse aumento agiu sobre o X, você vai obter o valor final. Qual é o valor final? 7.800. E agora a única coisa. Pode botar na sua calculadora. Divide 7.800 por 1,3 para ver se não dá os 6.000. mil. Então o valor X, que é o valor de compra, tá? O valor X, que é o valor de compra, vai acabar dando 6 mil. É uma outra maneira de você montar, ok? Gente, o pessoal que está perguntando. Né? Por que, que eu não posso fazer 70%? Porque eu sempre tenho que olhar sobre o que, que a minha porcentagem age. A minha porcentagem age sobre o valor de compra, não sobre o valor. E ele foi bem claro aqui: ó. 30% sobre o que eu paguei por ele. tá? Então eu não posso só calcular 70%, porque você pensando que é 70%, está pensando que seria 30% a menos que o valor de venda. E isso não é verdade, porque a porcentagem não é sobre o valor de venda, é sobre o valor de compra, tá? Então essa é outra resolução salva a tua pele rapidinho assim, ó. Você montou, dividiu, acabou a questão. OK? Por isso que é legal a gente trabalhar com isso aí. Queridos, ó, queria dizer que essa aqui foi a primeira. Faltou uma questãozinha, mas o meu tempo está estourado. Qualquer coisa, baixem o material Tentem fazer ela, tá? Lá no material tem o um gabarito para vocês. Se não, o pessoal da, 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 da produção vai colocar lá também. E eu quero desejar uma boa semana para vocês. Vou, vou me despedir. Logo mais, tem ele, tem Grego. Vocês que pediram tanto aumento, tá chegando aí, ó. Queria agradecer a todos vocês, dá aquele repost lá no Instagram para depois eu marcar desejar boa prova para vocês e a gente vai se falando ao longo dessa semana. Nós temos mais várias lives, ó. Nós vamos falar de estatística, de geometria, de funções. Tem uma porrada de live aí para vocês capricharem na matemática no segundo dia do Enem. Fechou, queridos. Galera, um beijo no coração de todos. A gente se vê numa próxima live e até a próxima. Obrigado por ficar até até o final e a gente se vê. Amanhã, amanhã eu tô aqui de novo. Fechou? Tchau, gente! Beijo!